Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaçada. Vamos lá pra casa, vai. Vamos nessa, bebê. De quatro. De palhaç